28 de abril. A Marlene estava certa. A infecção da garota não se parece com nada já visto. A causa da sua imunidade é incerta. Como nos casos anteriores, os títulos antigênicos de cordyceps da paciente permanecem elevados, tanto no soro como no líquido cefalorraquidiano. Culturas de sangue da paciente rapidamente criaram cordyceps no meio fúngico no laboratório. Mas as linhas de células brancas do sangue, incluindo porcentagens e contagens absolutas, estão normais. Não há elevação de citocinas pró-inflamatórias. E uma ressonância magnética não mostrou evidências de crescimento fúngico nas regiões límbicas, o que normalmente acompanha o pródromo de agressão em pacientes infectados. Temos que conseguir replicar esse estado em condições de laboratório. Estamos prestes a atingir o marco histórico, à altura da descoberta da penicilina. Após anos vagando em círculos, estamos prestes a voltar para casa, fazer a diferença e levar a raça humana e retomar o controle do próprio destino. O nosso sacrifício e o de centenas de homens e mulheres que sangraram, sofreram ou deram suas vidas não será em vão. São 17h30 de 28 de abril. Acabei de falar. É como gritar com o nosso cirurgião-chefe. Aparentemente, não há como extrair o parasita sem eliminar o hospedeiro. Um jeito bonito de dizer que temos que matar a garota. E agora estão pedindo minha autorização. Os testes estão ficando cada vez mais difíceis, não é? Estou tão cansada. Estou exausta. E só quero que isso acabe. Que assim seja. Vem aqui! Vai, ajuda a cobertura! Não percam! Ah, não vejo ele! Separem-se!
vendo ele? Ele não tá aqui. Ele ainda tá aqui, cara. Vamos procurar mais. Não gosto disso. Vendo ele? Ele não tá aqui. Deus. Que merda. Aonde você foi, babaca? Me dá um pouco de tempo. O que você está fazendo aqui? Eu não vou deixar você levá-la. É o nosso futuro. Pense em todas as vidas que vamos salvar. Gary, cala a boca! Vamos, garotinha. Eu cuido disso. Eu cuido disso. Não pode salvá-la. Mesmo que tire ela de lá. E depois? Quanto tempo até ela ser despedaçada por um bando de instaladores? Isso se não for estuprada e assassinada antes? A decisão não é sua. É o que ela gostaria. E você sabe disso. Olha. Você ainda pode fazer a coisa certa. Ela não vai sentir nada.
que eu tô usando? Vai com calma. O efeito das drogas está passando. O que aconteceu? Encontramos os vagalumes. Na verdade, tem vários outros que nem você, Ellie. Pessoas que são imunes, dezenas, na verdade. Também não fizeram nada de bom. Na verdade, eles pararam de procurar uma cura. Vou levar a gente pra casa. Me desculpe. Espera! Me deixa ir. Por favor. Você iria atrás dela. Parece que estamos a pé. Deve ser um tiro direto daqui. Tá bom. É bem bonito, não é? É. Tá bom. Cuidado com a cabeça quando passar. Pronto. Consegui. Sinto a minha idade agora. Acho que eu nunca contei, mas Sarah e eu fazíamos caminhadas assim. Ela era boa, eu corria para acompanhá-la. Acho que vocês duas teriam sido boas amigas. Acho que gostaria dela. Ela gostaria de você. Sim. Quase lá. Já não está muito longe. Peguei você. Me dá a mão. Tá, vem. Espera aí. Lá em Boston, quando eu fui mordida, eu não estava sozinha. Minha melhor amiga estava lá. E foi mordida também. Não sabíamos o que fazer. Daí, ela disse: vamos esperar acabar. Na real, podemos ser poéticas e enlouquecer juntas. Ainda tô esperando a minha vez. Ellie. O nome dela era Riley e ela foi a primeira a morrer.
E depois foi a Tess. E depois o Sam. Nada disso foi culpa sua. Não, você não entende. Eu tive que lutar muito para sobreviver. E você... haja o que houver. Você está sempre lutando por alguma coisa. Eu sei que não é o que você quer ouvir agora, Promete pra mim. Promete pra mim que tudo que você disse sobre os vagalumes é verdade. Eu juro.